Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Lendas Brasileiras do Automobilismo, edição número 23, que é a Lotus 98T que o Ayrton Senna correu no GP Brasil de 1986. Indo ao fascículo, estão desconfiados de que nossos carros estão fora do regulamento. Pois então, protestem. Peter Warr, chefe da equipe Lotus. Quando você começa a conseguir muitos resultados, né, o povo começa a desconfiar bastante. E essa Lotus, ela era famosa por ter um motor que empurrava bastante, né, esse motor Renault, né. Graças a ele, o Senna, tanto em 85 quanto em 86, ele fez diversas poles com esse carro, né. Então, o que ajuda a aumentar mais a desconfiança dos outros, né, quanto à legalidade do carro ou não. Mas o pessoal esquece o fato a capacidade que o Senna tinha em qualificação, né, de ser muito veloz guiando um carro preparado para a qualificação, né. Pilotado por Ayrton Senna e pelo escocês Johnny Dumfries, em 1986, o 98T foi o último Lotus preto e dourado, as cores do patrocinador da equipe, a John Player Special. Com ele, Senna largou 8 vezes na posição de honra e subiu 8 vezes no pódio. É exatamente aquilo que eu dizia, né? Você vê que o motor empurrava bastante esse carro aqui, né? Nessa foto grande, falando o que é o Senna no GP de Mônaco, né? Que terminou na terceira colocação, né? E no detalhe, o pódio de Jerez de la Frontera, que fazia sua estreia na Fórmula 1, em que o Senna venceu por milésimos de segundo à frente do Nigel Mansell, que estava com pneus novos e vinha babando para ultrapassá-lo na última volta da corrida, né? Mas não conseguiu, né? Senna, com muita destreza, conseguiu uma vitória importante na sua carreira. E para nós amantes do automobilismo foi um momento muito, muito magnífico do esporte, né? Ver uma chegada tão, tão apertada como essa que foi a corrida da Espanha, né? Lotus 98T foi o sucessor do 97T da temporada de 85, com o qual Ayrton Senna conquistou sua primeira vitória na Fórmula 1 sob chuva torrencial no GP de Portugal, no Autódromo do Estoril. Três dos quatro chassis construídos do 98T destinaram-se a Senna, enquanto só um para o seu companheiro de equipe, o escocês Johnny Dumfries, né? E a ficha técnica desse carro, ele vinha com Renault EF15B, um turbo V6 a 90 graus, que tinha potência de 900 cavalos a 11.000 RPM, né? O chassi em compósito de fibra com colmeia de alumínio, cilindrada 1.493 centímetros cúbicos, 539 quilos de peso e velocidade estimada em 330 quilômetros horários, né? Aqui os detalhes desse carro, né? Número 1, motor Renault EF15B V6 a 90 graus, central traseiro longitudinal, bloco e cabeçotes de alumínio de aspiração forçada por dois turbocompressores Garrett, né? Número 2, suspensão dianteira e traseira com triângulos superpostos, com haste de impulsão, conjunto mola amortecedor e barra estabilizadora. Número 3, câmbio Trans-Eixo Lotus Huland, manual de 6 marchas, tração traseira. Número 4, chassis monobloco em compósito de fibra de carbono com colmeia de alumínio. E número 5, freios a disco carbocerâmico nas 4 rodas, né? Aqui o 98T nos boxes de San Marino, né? Aquela corrida terminou com Senna, se eu não me engano, com pane seca, né? O carro não conseguiu chegar até a linha de chegada naquela corrida, se eu não me engano, né? Depois eu preciso confirmar, né? Pilotos, que gente! Esse é o título em português do livro Piloto, que gente, escrito por Enzo Ferrari,
Em função de sua atividade, a Ferrari relacionou-se com vários pilotos durante décadas e nada mais natural que tivesse vivido as mais variadas experiências. A questão de quem é o piloto número 1, por exemplo, sempre foi delicada. Além da questão do status, quem não gosta de ser o número 1 em qualquer atividade? Ao lado puramente técnico, por exemplo, no que se refere aos motores, visto que não existe um propulsor igual ao outro em potência e é costume no automobilismo que os melhores equipamentos equipem o carro do piloto número 1. Esse tem ainda mais atenção da equipe e tudo está disposto para que ele consiga os melhores resultados. No caso de Senna pressionar a Lotus para não contratar o inglês Derek Warwick, por exemplo, é um exemplo clássico, né? Mas o brasileiro também enfrentaria esse problema quando teve o francês Alain Prost como companheiro de equipe na McLaren de 88 a 89, né? Em que ambos eram número 1 dentro da McLaren, né? Então esse é o grande dilema, né? As equipes sofrem muito quando tem dois pilotos fortíssimos, né? Num carro fortíssimo. Então isso gera muito atrito, porque como foi dito, né? Nenhum equipamento é igual, né? Sempre vai ter aquele motor melhor, o chassi melhor, etc e tal, né? Então isso gera muita confusão, né? O Senna aqui abaixo pilotando no GP da Hungria, né? Em Budapeste, outra prova que ele fez pole position, mas chegou em segundo lugar, né? O primeiro colocado foi o Nelson Piquet, que fez uma lindíssima ultrapassagem na curva 1 daquela pista, né? Aqui, Senna no pit de San Marino, né? Antes da largada para a corrida em Imola, 1986, né? Nesse belo pôster aqui, foi a minha terceira vitória na Fórmula 1, talvez a primeira em que eu tenha realmente lutado para acontecer. Ayrton Senna após vencer o GP da Espanha em 1986. Né? Como eu disse, foi bastante suada essa vitória. Ainda mais que ele estava vindo de pneus gastos, né? Um pneu já no final de sua vida útil, né? E o Manso com um pneu novinho em folha, vindo babando nas voltas finais, tentando retomar a ponta da corrida que ele perdeu por causa de um pit que ele precisou fazer após uma rodada, né? Falando sobre o Grande Prêmio da África do Sul, né? O circuito Kyalami foi um dos mais importantes na carreira de Ayrton Senna na Fórmula 1. Nele, o brasileiro terminou a corrida entre os 6 primeiros, um grande feito para um novato que pilotava o carro da temporada anterior, né? Era apenas a segunda prova daquela temporada ainda, né? A primeira foi o GP Brasil, né? E nessa, o Senna conseguiu chegar na sexta posição e com muitas dores, muitas câimbras, né? Foi a época que ele percebeu que o preparo físico era fundamental para poder pilotar esses carros com muita cavalagem que tinha nessa época, né? Foi um ponto muito importante para a carreira do Ayrton Senna, que almejava pulos mais altos dentro da categoria, né? Aqui vemos o Niki Lauda com a McLaren, né? O vencedor da corrida, né? E aqui abaixo aqui a volta de aquecimento antes da largada, né? Vemos o Piquet pole position liderando o pilotão antes da largada da corrida, né? E a carreira de Senna, né? Em 84, sexto lugar no GP da África do Sul, que tornou a fazer novamente um sexto lugar no Grande Prêmio da Bélgica. E o resultado mais importante que ele teve foi o segundo lugar no Grande Prêmio de Mônaco, aquele que foi interrompido antes da metade, que se deixassem correr, com certeza ele teria ganho aquela corrida, né? O campeonato de 84 terminava e Senna já tinha nova equipe para a temporada seguinte. Apesar de já ter assinado o contrato com a Lotus em caráter sigiloso, a notícia vazou, causando ao piloto mais que um problema, né? Como a notícia vazou,
o pessoal da Toleman ficou muito chateado com ele, né? A ponto de proibir o Senna de correr no GP da Itália naquele ano, né? Falaram que ele não teria carro e que pelo resto da temporada ele ficaria sem equipe até ele começar na nova equipe que ele tinha assinado, no caso a Lotus, em 85. Mas foi uma tensão momentânea, né? Que logo na corrida seguinte já jogaram panos quentes e ele pôde voltar ao carro, à equipe, e terminar o campeonato de maneira digna, né? Vemos ele aqui no cockpit do carro, né? Da Toleman de 84, né? Acima aqui, não fala qual corrida que é, mas já é o carro de 84, né? Não o carro velho de 83. E abaixo aqui, o italiano Theo Fabio, segundo piloto da Brabham, né? Seguido pela Zach Speed de Jonathan Palmer, né? E o Senna logo atrás aqui, numa pequena imagem pequena aqui, mas tá também nesse mesmo take de foto, né? Aqui a largada do GP da Europa, né? Em Nürburgring, né? Já teve uma lambança logo na largada aqui, e o Senna foi um dos envolvidos, né? Então vemos aqui a lota do L de Angelis, a ATS, parece que é o Gerhard Berger, se não me engano, né? A Arrows do Mark Surer, né? Senna, o Ausella de Piercarlo Ghinzani, a Williams do Jacques Lafitte, e atrás aqui a Lotus do Nigel Mansell, né? Então foi um finalzinho meio acidentado esse campeonato de 84 por Ayrton Senna, né? E a próxima edição da Lendas Brasileiras do Automobilismo será a Lotus 72E, que Emerson Fittipaldi correu em 1973. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou mostrar um slideshow de como eu fiz a customização dessa miniatura, e depois eu volto para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, uma história muito interessante aconteceu com essa miniatura aqui. O Scott da Grand Prix de Caos, ele fez os adesivos para essa 98T, baseada na 97T que saiu aí no Brasil, né? E ela tem a 97T, né, de 85, da primeira vitória do Senna, ela tem um erro, né? Na verdade ela não é dourada, ela é num tom creme, né, os logotipos, né, o patrocínio John Player, né, mas por algum motivo a Ixo fez ela preta e dourada igual a Lotus do Emerson Fittipaldi de 72, que esse sim era preto e dourado mesmo, né? Agora a versão da Lotus dos anos 80, né, John Player Special dos anos 80 em diante, na verdade era tudo num tom creme. E certa vez eu já tinha feito a customização dessa aqui usando esses adesivos que o Scott fez em dourado, né? Então era perceptível a diferença de tom do John Player Special com o restante do carro, né, as linhas restantes do carro. E certa vez eu conversando com o Scott, ele perguntou para mim, né,
se o tom tava certo de cor, né? Aí eu mandei as fotos do que eu fiz, eu falei, não, realmente ele não tá certo, ele é num tom dourado, mas a cor real é creme, igual a uns adesivos que ele fez pra Lotus de 85 que tem na coleção mundial, que é essa sim, tá no tom correto, né? Então, aí ele falou, então, ele me propôs o seguinte, então eu vou te mandar uns adesivos de teste com dois tons creme, né? Aí você adesiva para mim e com uma condição, você me manda as fotos para eu colocar no meu site do eBay, né? Para fazer a propaganda do meu produto, né? Que ele vende esses adesivos no eBay, né? E eu topei na hora, né? Então ele me mandou as duas versões em creme, né? Do adesivo e eu tirei a versão anterior, né, que estava errada, e coloquei essa versão correta no lugar. Então no slideshow ali vocês podem perceber, as primeiras fotos ainda era do carro com o dourado, e depois aí eu ranquei fora e fui colocando os adesivos novos. Aproveitei também e pedi para ele acrescentar, deixa eu ver se dá para mostrar melhor aqui, não está aparecendo muito aqui, mas tem um adesivo da Philips e da Kone aqui atrás do DeLonghi, né, antes da roda aqui traseira, que veio faltando na Lendas Brasileiras, né? A Ixo, acho que não percebeu esse detalhe, mandou sem. Aí eu já aproveitei e pedi pro Scott incluir esse adesivo que estava faltando nesse carro. Então agora ele está da maneira que deve ser mesmo, a maneira correta de apresentação de adesivos desse carro, né? Então com isso ele está o carro perfeito de 1986, e esses adesivos com certeza vão servir para a versão do Johnny Dumfries, que é a que vai sair na coleção mundial, né? Não vai sair a Lotus 12, e sim a Lotus 11 do escocês Johnny Dumfries, né? Também com esse mesmo tom de creme dos adesivos. Bom, é isso aí. Espero que tenha gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima.